Eu sou nascido na Polônia, mas eu não sou polonês. Eu sou homem muito revoltado. Quando eu fui revoltado contra o homem, agora estou revoltado contra a destruição do planeta. O homem não respeita quase nada mais. Horrível. Não estou de acordo. Se não muda, eu vou embora. Não tô. Tô revoltado. E a minha revolta é para dar um pouquinho mais consciência, homem. Tô fazendo tudo com o meu trabalho, mostrar a minha revolta. Para sensibilizar um pouco mais gente. Para compreender que a vida é um conjunto. Tudo que tem nessa planeta tem direito de sobreviver e existir.